Esse aqui pra mim foi melhor, ó. Ficou muito brabo, mano. Imagina um Quax ele virando isso aqui, ó. Putz, ia ficar muito massa, né, velho? Eu acho que ele vai ficar uma parada meio marinheiro, assim, tá ligado? Mas eu queria que fosse uma parada mais pirata do que marinheiro, tá ligado? Visualmente falando, né? Ficou muito fofinho, mano. Claro, lógico, né? Se eu pegar pra fazer, faço 1 milhão de vezes melhor, mas... A Carol tenta, né? Ver as minhas incríveis habilidades. Mas ficou muito brabo, Carol. Ficou muito brabo, velho. Ficou top demais.